Beleza? Muito boa noite, amigos e amigas. Neste momento apresentamos o vídeo inicial da feira, para mostrar um pouco aí das potencialidades também do município de Cristiúma. Neste primeiro momento, chamamos aqui à frente a diretoria que será responsável pela organização e realização da primeira FECRIS 2022. Paulo Cavalcante, presidente. Luana Martins Riz, vice-presidente. Rodrigo Douglas Huber, primeiro tesoureiro. Natasha Copper, segunda tesoureira. Eduardo Biasebete, primeiro secretário. Diego Schultz, segundo secretário. Paulo André Kraus, responsável pelo jurídico. Temos aqui o nosso time, que estará fazendo parte da primeira FECRIS do município de Cristiúma. Com grande alegria, nossa saudação também aos presentes. Nossos aplausos. Neste momento, convidamos também para fazer o uso da palavra o excelentíssimo prefeito Marco Aurélio Lendel, que fará o uso da palavra falando desta primeira FECRIS. Boa noite, prefeito. Boa noite, André. Boa noite, amigos internautas do Guia Cristimados da Sucesso FM 88.3. Gostaria inicialmente de fazer uma saudação à nossa vereadora Janice Bernardi, presidente do nosso Legislativo Municipal, que aqui se faz presente, nosso vice-prefeito, Luiz Bernay, são diversos secretários municipais aqui presentes, que eu prefiro não nominar para não ser traído pela memória, né? Uma saudação aos veículos de imprensa aqui presentes, né? Rádio Comunitária, Jornal Colonial, Guia Nacional, a Rádio Sucesso FM, entidades aqui representadas, né, e aqui presentes, né, a Imater, Sindicato dos Trabalhadores. Então, meus amigos, é a realização de um sonho, né, de um sonho que vem se acalentando há 8 anos pela população de Cristiúma. E a gente percebeu isso durante a campanha eleitoral, né, mesmo o Luiz Bernayer, nosso vice-prefeito, esse clamor, especialmente do setor empresarial. Nós colocamos isso no programa político, né? Firmamos esse compromisso. Aquela campanha de 2020 já se deu num ambiente de pandemia. Aí veio a nossa posse, 2021, e a pandemia continuou, se agravou, tivemos muitas perdas, né? Estamos ainda vivendo um momento de uma certa incerteza, né? Hoje, inclusive, onde todos os recordes foram batidos, com 82 novos casos em Cristiúma, mas apenas 2 pacientes internados. Nós estamos monitorando essa situação e temos todas as sinalizações de que para a realização da feira nos dias 19, 20, 21 e 22 de maio, né, a questão da pandemia provavelmente será rebaixada para endemia. Sim, esperamos, porque a circulação do vírus tem se multiplicado muito e os efeitos da vacina têm feito com que os casos não tenham evoluído para casos graves. Bem, meus amigos, eu acho que é uma noite, acredito eu, de agradecimento em nome do povo de Cristiúma. Tá? Inicialmente, vamos agradecer à Associação Comercial e Industrial de Cristiúma, assim que você deu espaço
foi alguns membros da sua diretoria aceitar o desafio, e aí vai o agradecimento e o reconhecimento a toda a diretoria, Paulo, por aceitar esse desafio. Não é pequeno a realização de uma feira. O poder público, nesse caso, a prefeitura, juntamente com a Câmara de Vereadores, nós vamos apenas, tão somente, autorizar a ocupação daquele espaço por 4 dias. Sendo que o Executivo vai promover até lá, até o mês de maio, algumas melhorias na infraestrutura do Parque de Obras, para que tenhamos um evento de muito sucesso. Nós acreditamos, temos todos os indicadores para isso, que será a maior feira da história de Criciúma. Gostaríamos de parabenizar também os parceiros, né? O Flávio, que já no mês de abril do ano passado aceitou o desafio de apresentar a lei de incentivo à cultura, né? O Flávio Schwartz, e conseguiu lá aprovar o projeto, então nós teremos o recurso da lei de incentivo à cultura. Né? O Cleusson, que é um empresário na área de shows de entretenimento, para apostar também. São muitos os que estão apostando na nossa cidade. O Criciúma tem um ponto marcado com sucesso, isso é inevitável. Né? Então, Deus aceitou o desafio de promover os 3 grandes shows que nós teremos lá no palco de eventos. Né? Esses shows serão, então, cobrados, esse daqui a cobrança de ingresso. Mas depois nós teremos outros 2 shows, né, para o público, que não vai precisar pagar, não vai haver cobrança de ingresso. Essa era uma das condições que nós estabelecemos logo de início, quando surgiu a ideia, então, de fazer a feira. Né? Depois o Paulo, de repente, vai trazer um pouco mais de detalhes sobre esses 12 shows. Tá bom, meus amigos? Então fica da parte do prefeito o agradecimento, a certeza desse grande evento que virá para melhorar muito a autoestima do nosso povo. Foram 8 anos de espera, tá? E vamos retomar a exposição em Criciúma em grande estilo. Tá bom? Um grande abraço, muito obrigado a todos. Muito bem, obrigado prefeito Marco Aureliano Nebel pelas palavras. Convidamos neste momento a presidente da Câmara dos Vereadores do município de Criciúma, Janice Denardi, para fazer o uso da palavra. E ainda deixar uma mensagem
no sentido de que uma nova história pode e deve acontecer. E a Fecris é uma história que está se iniciando no município de Sumau e que nem por uma nova história estar surgindo, ela apaga a história que já aconteceu ou ela tira o brilho do que já aconteceu. Então, nós queremos que essa história que está começando aqui seja um sucesso imenso e que fique marcado nas nossas vidas, na nossa história, na história dos nossos filhos, dos piciumalenses e, por que não, de toda a nossa região aqui. Então, vamos acreditar por fé e trabalho que tudo vai acontecer da melhor maneira possível e com muito sucesso. Muito obrigada. Obrigado, então, à presidente da Câmara, Janice Benatti, pelas palavras, suas colocações. Acredito que a ansiedade é de todos nós piciumalenses, a região aguarda, ansiosa realmente, essa feira, a primeira Fecris programada com tanto carinho a toda a nossa comunidade, como já foi muito bem frisado. Teremos então o lançamento na sequência e teremos shows gratuitos, na sua grande maioria, somente os shows nacionais, os shows maiores que terão a cobrança de ingresso. No mais, teremos um evento totalmente gratuito à nossa comunidade regional, de poder estar participando, fazendo bons negócios, interagindo com a nossa querida cidade Sorriso. Chega de mais papo, né, prefeito? Né? Vamos apresentar a nossa comunidade que acompanha através do Guia Piciumal, através do Facebook da Sucesso FM também, o vídeo do telão da Fecris 2022 Arena de Negócios. De 19 a 22 de maio, os lugares da região noroeste estarão voltados para Piciumal. A primeira Fecris vem para movimentar os negócios e a cultura da nossa região, trazendo uma gama de oportunidades para o comércio, indústria e o agronegócio regional. A Fecris 2022 traz para seus visitantes o acesso gratuito a 12 apresentações artísticas e culturais de talentos locais e regionais. Os destaques da música nacional não podem ficar de fora. Dia 20 de maio, só no palco principal, uma das duplas mais queridas do Brasil. Fernando e seu Gabo. A noite do dia 21 fica por conta do brilho. E a música O Ponto Delas vem para fazer todo mundo se mexer. Muita animação e interatividade durante todo o show. Eventos e oportunidades de um longo tempo aguardam por você. Fecris 2022, Arena de Negócios, em Piciumal, Rio Grande do Sul. Muito bem, nossos aplausos, pessoal, por favor. Paulo, Cavalcante Carioca, o Ana vai chegar mais próximo daqui. Está com vocês, Paulo. Boa noite. Boa noite, André. Boa noite, Luana, primeiro, porque não está aqui ao meu lado. Boa noite, prefeito. Boa noite, Eunice. Boa noite a todos que aqui estão. Boa noite a todos os que estão acompanhando também online. Infelizmente, nós não podemos fazer esse evento de uma maneira um pouco mais abrangente, né? Muito por conta da situação da pandemia. Mas tudo isso aqui que vocês olharam é com muito carinho, pensando na população de Piciumal. Porque eu não gosto de falar de mim, né, prefeito? Só que eu tenho orgulho dessa terra. E por que o piciumalense não pode ter orgulho dessa terra? E resgatar esse município. São 8 anos sem eventos. As pessoas perguntam o que acontece, por que as feiras de Piciumal sempre foram enormes, sempre com muito sucesso, com muito reconhecimento em toda a região. Então, não me cabe dizer o porquê, né, não sabendo o porquê, não é o caso, mas como a Janice bem mencionou, é uma nova história. E nós estamos aqui para fazer a nossa história, né, o nosso momento, e quando eu refiro a nosso, é a toda a população de Piciumal. Nós temos que batalhar muito para o crescimento dessa terra. Piciumal merece, Piciumal terá mais,
é somente a primeira etapa disso tudo. Nós estaremos trabalhando cada vez mais para que seja cada vez melhor, cada vez maior, cada vez com mais sucesso. E que o Silmarense possa ir em todos os outros lugares da região, tem orgulho em dizer que ele é dessa terra, que ele cria aqui, que ele cultiva aqui, que ele trabalha aqui. Então, fica aqui o agradecimento a todos que confiam, a nossa diretoria, que não tem hora, não tem dia, final de semana, vem de longe, por aí vai. Então, obrigado a todos vocês que confiam no nosso trabalho e tenho a mais absoluta certeza que nós estaremos nos dedicando do início ao fim para conseguir ter o melhor resultado possível e o sucesso é garantido. Aqui a gente só coloca a mão como é para ter sucesso. Né? O certo, então a gente vai trabalhar muito para que tudo isso aconteça. Obrigado. Boa noite a todos. Então, meu nome é Luana, represento a Associação Comercial Industrial de Sinal. É uma grande honra ser parceira dessa feira, que eu acredito, dentro de todo o nosso trabalho que a gente está fazendo, o quanto vai ser sucesso. E eu, representando então o comércio, eu me coloquei à disposição para ajudar vendo a necessidade dos nossos associados de ter uma feira, de poder mostrar o seu produto, poder estar na vitrine novamente. Então, 8 anos sem feira, a necessidade estava grande, ouvindo os nossos associados, o quanto eles estavam esperando para uma nova feira. E a questão do sucesso é certa, tanto que temos fila de espera já para a compra dos estandes, e em primeira mão também, pedindo trabalho aos associados da Associação Comercial, nós teremos um grande benefício, vocês, um grande benefício em participar da nossa feira. Vocês vão ter todos 15% de desconto na compra dos estandes, além de, claro, ter a preferência da escolha. Então, já vou adiantar para vocês, a gente vai estar divulgando a partir de quarta-feira o mapa da escolha dos locais, vai estar disponível até na sexta-feira, somente para os associados da CI. Após esse período, vai ser liberado para o comércio local. Então, provavelmente até na outra sexta-feira do comércio local. Então, vai ser aberto para as empresas de fora. A gente quer fortalecer principalmente o comércio aqui da nossa cidade, valorizando o pessoal daqui, porque a gente sabe que aqui tem tudo, aqui tem muitas oportunidades de negócio. Então, eu agradeço mais uma vez a oportunidade de estar fazendo parte dessa comissão organizadora. E desde já me coloco à disposição de todos os associados da CI e demais comerciantes, o que for necessário para entrar em contato comigo. Caramba, eu acho que nesse momento a gente pode estar convidando então, né, os responsáveis pelos shows, né, os eventos, o Wilson está aí presente também, pode chegar aqui até a frente aqui também para falar um pouco mais dessa programação que Criciúmal vai estar recebendo no mês de maio, esses 3 dias, shows realmente imperdíveis. Wilson, boa noite. Boa noite. Venho na corrida, peço desculpas até pelo atraso. 93 Passos, cidade vizinha, a gente já faz um trabalho há bom tempo. Boa noite, prefeito, Paulo e os demais convidados. É uma satisfação voltar a Criciúmal, né? Eu mesmo questionava o Paulo quando vocês assumiram a administração que Criciúmal já tinha histórico, a gente tinha feito a última aqui em 2000 em Babai. E é que bom a gente voltar. E a gente teve uma experiência legal, foi bacana, a feira foi muito boa naquela época. E agora com o engajamento de uma turma nova, cheia de vontade, tenho certeza que a feira vai ser espetacular. Na época a gente trabalhou um show grande, né, que foi o João Bosco e Vinícius. Essa vez a gente tem dois, e dois grandes shows. Né? O Diego Turuco teve a música mais executada em 2021, que foi Facas com Bruno Marrone. Hoje está de novo entre os top 3 do Brasil com o Desbloqueado, que é outra música de trabalho deles agora. Então, assim, um artista que rodou quase nada aqui na região e é um artista hoje com uma das maiores projeções nacionais. E o Fernando Sorocaba, não posso nem falar sobre porque são meus amigos pessoais, mas eu sempre falo assim, eu gosto de uma feira e como um prefeito, como um secretário, como qualquer pessoa da cidade, deixar algum legado, deixar alguma coisa bacana para ser lembrado para sempre, né? Então, tem alguns artistas que a gente tem um carinho especial. E o Fernando Sorocaba, para nós, graças a Deus, assim, tem uma amizade muito bacana, mas
ele deixa um legado importante para a cidade. Ele se identifica com o interior, ele se identifica com o agro, ele se identifica com o empresário, ele se identifica com as pessoas, principalmente no sul. Por isso que ele tem esse carinho tão grande. Então, por onde ele passa, ele deixa histórias. Se você for hoje a Três Passos, que foi aos 5 anos atrás, teve o Choro Fernando Sorocaba, as pessoas lembram como um dos maiores, pelo legado que ele deixou e pelo carinho que ele transmite e a simpatia que ele tem. Então a gente se sente orgulhoso de voltar a Criciúma, uma equipe que a gente não tem dúvida, já é um sucesso, só o fato que as pessoas têm uma energia, uma sinergia, eu acho que não tem erro, né? E a cidade eu acho que precisa, uma cidade que está bonita, uma cidade que está, né, respirando inovação, uma cidade que precisa da feira também para trazer as tecnologias para cá, sem a gente precisar sair daqui. E o entretenimento faz parte disso, né, prefeito? A gente precisa trazer para cá, né, retomar essa feira com um novo nome, né, Fecris, então tudo novo. E eu tenho certeza que se depender de nós, né, da nossa equipe, a gente vai se doar o máximo pela cidade, com a credibilidade que a gente tem com o artista, com a mesma que a gente quer deixar na cidade, para poder sim sempre voltar e contribuir o máximo que a gente puder com a cidade, com o nosso trabalho. Obrigado. Obrigado, Wilson, pela sua participação. Também convidamos, neste momento, o nosso amigo Gabriel, que está presente aqui também, o Gabriel, responsável também pela organização do evento, o Gabriel do Casarão Tendas, para deixar sua mensagem também à comunidade criciumalense. Boa noite a todos, boa noite prefeito, em nome do prefeito cumprimentar as demais autoridades, cumprimentar o presidente da Câmara, cumprimentar o Paulo, a Luana e o nosso amigo Cleus. Com certeza essa parceria será muito bonita, essa feira vai brilhar e vai ter muito sucesso aqui nessa cidade. Nós somos uma empresa tradicional aqui no sul, no noroeste do Rio Grande do Sul, já montamos vários eventos. Três Passos, né, que nós fomos parceiros, Frederico Osfalho, a Expofrete, e agora estamos fazendo a parceria aqui com o pessoal aqui para poder montar essa feira também, que será de grande sucesso para essa cidade, que vem aguardando há muito tempo, né, 8 anos, e graças a Deus, agora com muito empenho e dedicação, vejo todos vocês empenhados, vai ser um sucesso novamente. Muito obrigado pela oportunidade e confiança, com certeza teremos empenhados para atender o máximo possível da demanda aqui da comunidade. Eu acho que o Carioca, então, o Fábio não veio para o evento hoje, não pôde estar presente hoje. Então, o Carioca, nosso amigo Paulo, presidente da FECRIS, estará comentando um pouco mais sobre o show, os eventos, as demais apresentações que estarão acontecendo na entrada franca. Perfeitamente, André. O Flávio também é um grande parceiro desde o início, né? Como o prefeito bem mencionou anteriormente. Desde abril nós estamos conversando com ele, porque nós sabíamos que são vários passos, né? Como a Janice também mencionou, a respeito dos problemas que ocorrem hoje, mas para organizar uma feira precisa de tempo, né? Precisa realmente ter uma organização, precisa realmente saber quais são os passos. Então nós não podemos parar para ver o que vai acontecer e depois correr atrás. Não é assim que funciona. Cleusson, questão dos shows, né? Cleusson, agenda, o próprio Gabriel, com todo o trabalho que você tem. E é muito importante mencionar, desculpa tirar mais. Muito importante mencionar que todos os parceiros que nós procuramos são de alta credibilidade. São pessoas reconhecidas em todo o cenário estadual e nacional. Nós procuramos, desde o primeiro momento, em conversar com pessoas que têm no DNA um sucesso. Basicamente é isso. Não se junta com pessoas que têm problemas. Então, eu olho o Wilson aqui do lado, olho o Gabriel, Luana, mais um Flávio que não está aqui. É muito seguro da nossa parte poder trabalhar com pessoas como essas. Então, o histórico de vocês fala por si só. Nós também queremos agradecer a confiança que vocês estão tendo em nós, em poder trabalharmos juntos. É muito importante também. E eu tenho certeza absoluta que é só o início de uma parceria. Esperamos que vocês também consigam o máximo de resultados possíveis para que nós possamos, ano após ano, estarmos trabalhando. A respeito da LIG, são 12 atrações, não há cobrança de ingresso para o parque,
E esse entendimento, né, Luana, foi muito claro desde o início, também o prefeito sempre mencionou, é uma feira sem fins lucrativos. A questão dos estandes, os expositores já estão pagando, então não é justo que nós façamos uma cobrança de ingressos na portaria. Esse valor ele tem que voltar para os expositores. A nossa intenção é que eles consigam ter o máximo de resultado possível, que os empreendedores consigam ter o resultado financeiro. E não a gente. É claro que uma feira precisa se pagar, isso é óbvio, mas não é justo cobrar esses ingressos. Então, desde o início, isso foi algo que não houve nem negociação, todo mundo já concordou no primeiro momento. E sem mencionar, é claro, que a gente tem shows, o Wilson também é empreendedor. Então, a feira por si só, ela precisa ser um sucesso, os expositores precisam ter um sucesso, a respeito dos shows precisa ter sucesso, para que todos nós, no final, possamos deixar o legado, como o Wilson bem mencionou. Então, somente pessoas de credibilidade trabalhando juntos e a certeza do resultado positivo para todos nós. Só vou aproveitar um gancho, Paulo, só para ver a dificuldade que a gente tem nesse momento, que é ter muita remarcação, né? De 2 anos praticamente o mercado do entretenimento parado. Então, houve todas essas remarcações, datas acamaladas que a gente fala. E o Brasil hoje tem 5.800 e poucos municípios, são quase 6 mil municípios, e todos buscam um tempo perdido, né? Então nós só temos uma dificuldade, nós tivemos uma dificuldade gigante para conseguir fazer, e graças a Deus a gente conseguiu fazer uma... Eu acredito que se eu fosse escolher tudo que tiver disponível, eu escolheria isso daí mesmo, que se tivesse só essas opções. Essa semana que passou agora, a Feira Trigo de Cruz Alto, que é uma feira de importância nacional, ela tomou a decisão de não realizar a feira, porque não tem artista, nós não temos, e é inclusive no mesmo período. Pediram inclusive para tentar tirar algo daqui para compor, nós conseguimos um artista na quinta-feira, que foi o Leonardo, único, nós não conseguimos artista na sexta, no sábado e no domingo. Então imagina a dificuldade, eu tomo uma dificuldade lá em Água Doce, Santa Catarina, que quer fazer a feira 23 de julho, que é o período que acontece o São João, na região do Nordeste, nós não temos um artista, nem artista do Sul nós não temos disponível. Então, assim, como é importante o planejamento e a largada na frente, é pensar, não é uma coisa que se consegue realizar, e aí já vem o sucesso, quando você tem um planejamento. O Paulo se antecipou, só vamos fazer, chamou, a gente já correu atrás, em 2, 3 dias a gente tinha resolvido. Se a gente esperava mais 2, 3 dias, talvez a gente não conseguiria mais contemplar a cidade com esse tamanho. E a responsabilidade, eu te agradeço a confiança na nossa empresa, Paulo, e você sabe, a gente faz durante 70 feiras por ano, né? A gente roda aqui a região, a gente atende aqui Santa Rosa, faz Três Passos, faz Frederico Westphalen, faz Ijuí, a gente atende quase toda a região aqui, e tem um conhecimento de causa, conhecimento de público, né? E vocês têm essa segurança com a gente, então isso é importante, que nem você falou, que nem falar com o Casarão, você sabe que jamais uma empresa igual a nossa vai vir aqui e vai fazer algo para prejudicar alguém ou vai fazer algo que possa deixar algum prejuízo para a comunidade. A gente vem sim para somar. Né? É uma experiência nova, o nosso risco é uma nossa atividade, é uma atividade de risco, a gente sabe que nem sempre dá lucro, sempre dá prejuízo, às vezes pode dar prejuízo, mas assim, em direção São Paulo sabe que de nossa parte, diferente de qualquer coisa, se tiver uma pessoa, tiver 10 mil pessoas, vai ser executado da mesma forma, com a mesma responsabilidade. Mas a gente aqui não acredita no 8, a gente acredita aqui no 80, então a gente está bem tranquilo quanto a isso. Só quis aproveitar que o planejamento é importante, ter um bom tempo para nós trabalhar, e a gente vai começar a trabalhar as mídias, para que a gente possa realmente trazer todo o público regional para aqui em Silmar, novamente. A FEICAP foi para o período de outubro, então não temos, tem a de Cruz Alta, mas de Cruz Alta, desculpa, de Santa Rosa, que é o período inicial, então acho que a gente navega sozinho, e vai poder contemplar e atender minha região. Obrigado, desculpa aí, tinha muitas gracias. Até para complementar a fala do Paulo, a questão desde a parte da entrada gratuita, das atrações gratuitas, também quero colocar para vocês já que também 60% do lucro que a feira vai ter, ela vai ser convertida para as entidades locais. Entidades como a BMEC, a FAI, Parques Idosos, Hospitais. Então, a gente realmente quer fazer algo que beneficie o Criciúmal. A gente está tentando que todos saiam bem, tanto os nossos expositores também como as entidades locais.
Aquele dia que ainda a gente possa estar falando sobre a questão das soberanas, né, Elane? E também se tem uma grande expectativa, né, das nossas representantes aqui na nossa comunidade. Isso mesmo. Então, já vem falar a questão das soberanas. A partir de amanhã, as fichas já podem ser retiradas junto à Associação Comercial. Todo o regulamento inicial já está pronto, tá? As meninas que têm interesse em participar, vai ser dos 16 aos 28 anos. Elas vão representar, então, um comércio, né? Uma empresa local com sede na cidade. Então, quem não tem nenhuma empresa ainda para representar, pode deixar seu nome junto à CI. Vamos estar movimentando isso aí. As inscrições vão até o dia 10 de fevereiro. E no dia 11, então, a parte da manhã, a gente já vai estar divulgando todo o programa, toda a programação que as candidatas vão ter. Tá? E a data da escolha ainda é surpresa. Mais uns dias a gente vai estar divulgando para vocês. Perfeito, gente. Eu acho que a gente damos o primeiro passo, com certeza, para que este mal tenha uma feira histórica, né? Exatamente, André. A união faz a força, né? Então, dificilmente quando existe uma equipe tão forte assim, a coisa não vai dar certo. É porque quando a gente quer que dê certo, já deu certo. Então, mesmo com todas as dificuldades, todos nós sabemos aonde pisar, o que fazer e aonde fazer. Então, nós nos sentimos muito confiantes, entendemos os riscos, entendemos todos os passos e vamos seguir firmes e fortes, né? Como eu falei lá no início da minha fala, Criciúma merece, Criciúma pode, Criciúma vai ter cada vez mais. É assim que nós pensamos e é assim que nós trabalharemos e ninguém vai tirar o nosso foco de fazer Criciúma cada vez maior. Então, eu quero fazer um agradecimento mais uma vez, se me permite, né? Prefeito, vice-presidente da Câmara, Dúlios, vice-prefeito Luiz, Cristiano, Antenor, Rodrigo, Adri, Marcos, tenente André, Raquel, Lizete, Leila, Aline, Eduardo, Diego, Ângela, Ana Paula, Rodrigo, Eduardo, Ana, Michael, todo o pessoal que está ali, Júnior, Cleuson, Vanessa, tem que ser um pouco mais trabalhado. Vanessa, que está se dedicando ao máximo com a questão do marketing, né? Trabalhando muito de noite. Então, com ou sem Covid, exatamente, tivemos 7 dias. Né? Pegou Covid, fiquei junto, quase fiquei louco, mas tudo bem, está tudo certo. E a gente vai trabalhar muito. Prefeito, Janice, muito obrigado pela confiança de vocês também, com o Poder Executivo, o Poder Legislativo. Tenho certeza absoluta que nós vamos retribuir isso para vocês. Vocês vão ter muito orgulho nessas caminhadas a Porto Alegre, Brasília, aonde quer que vocês forem, e dizer que o Criciúma tem uma feira novamente, com muita força, com excelentes pessoas envolvidas e com um belo resultado para todos nós. Obrigado. Perfeito, pessoal. Gostaríamos de agradecer a todos aqui presentes, que acompanharam esse momento todo especial junto conosco, nessa noite especial. Esse 24 de janeiro que entra para a história, para o lançamento da primeira FECRIS, Arena de Negócios, que acontece no mês de maio, aqui na nossa querida cidade de Sorriso. Nosso muito obrigado e, é claro, né, nos próximos dias teremos as divulgações na imprensa, teremos o lançamento da questão do mapa que as pessoas aguardam também, né, para fazerem seus novos negócios nessa feira de maio. E, é claro, né, contem conosco, estaremos juntos em uma super feira que vem aí no mês de maio, a primeira FECRIS Arena de Negócios 2022. Nosso agradecimento aqui ao Júnior, né, o pessoal da JX Sonorizações, né, também a nossa amiga Silvia Schlosser, nosso agradecimento especial também pela decoração nessa noite. A todos, uma ótima noite, obrigado, Sucesso FM, obrigado Guia Criciúma, demais imprensa aqui presente, nosso muito obrigado a todos e uma ótima semana.